diabo domina a cabeça e nunca permite escapar. A fúria que sobe em seus olhos parece que vai te matar. Sei que as noites pesadas se estendem de um modo incessante. Quanto mais a raiva são correntes ventadas, cada pensamento se torna sufocante. E já é o bastante. Na escuridão que vem, veja o que pode ser real nessa insanidade. Os olhos te prendem ao que se mantém. Abra os olhos e enxergue o ponto em claridade. Por mais que pareça uma calamidade, as garras precisam se fortificar. A sua angústia é como uma tempestade que rega o solo para frutificar. Porque a chuva também é necessário para que a vegetação se mantenha de pé. Sempre se encerra dentro dessa alma e um arco-íris surge onde estiver. Então mais uma vez não se renda essa guerra. Não deixe ser sugado sem se defender. A rota é difícil, o caminho é áspero, mas veremos o sol renascer. Não posso abrir a guarda e deixar esse tormento me dominar. Tire o raciocínio dessa confusão. Nos perder é a última coisa para se pensar. A se debater, dessa vez a alma não vai colapsar. Só uma cirurgia vai fortalecer, sem permitir que o verme venha me devorar. Um momento raro me traz um prazer, e como fazer para o manter? Buscarei respostas em momentos sombrios, até a pergunta alguma hora ceder. Enquanto a batalha não para, não posso ficar nesse passo. Vou adaptando o comando, por isso vou queimar a chama. O labirinto faz com a cabeça não segura o laço. Deixando sua carne morrendo uma lama. Escuta o espírito clama por um lugar daquele que ama. Jamais vai se machucar. Parece que o pensamento acaba virando uma utopia. Acumule tudo que mata, parece que a vida vai colapsar num buraco. Perdido esse luz a cada minuto, mas o coração esvazia. Mas a chuva também é necessário pra que a vegetação se mantenha de pé. Então mais uma vez não se rende essa guerra. Não perca a esperança, mantenha a fé. Não posso abrir a guarda e deixar esse tormento me dominar. Tire o raciocínio dessa confusão. Nos perder é a última coisa para se pensar. O corpo a se debater, dessa vez a alma não vai colapsar. Só uma cirurgia vai fortalecer, sem permitir que o verme venha me devorar. Além dos montes podemos visualizar a grande energia que vai nos regenerar. Mas a grande fonte que tu pode enxergar, jamais em outro dia é fácil de alcançar. Tire o raciocínio dessa conta.